Fala galera, aqui falando bem, coisa que estão mais um vídeo de Pixlock no canal pra vocês, diretamente da série Bolata comigo, Pixlock. Fala mens, aqui é o Pixlock. Ah, cara, por que seu nome é Anne? Hoje que eu fui perceber esse detalhe assim. Quê? Por que seu nome é Anne? Não sei. Qual que é o meu nome? Bacon's Extreme. E por que seu é Anne? Pô, cara, tá mudando assim, cara? Não pode, cara. Galera, é o seguinte, vídeo passado a gente upou nossa Mantis, eu acho que foi o último vídeo, né? É, a gente upando nossa Mantis. A gente tá todo dia logando com um grande problema spawnando aqui a nossa casa. Inclusive, mostra ele acabou a escada. Inclusive, ele quebrou nosso encanamento ali na curvinha. Toda a nossa escada que eu tinha refeito. E é isso, cara. É o problema que a gente tá aqui, gigantescamente gigantesco. Então eu resolvi que a gente vai cavar a cova dele, cara. Vamos. A gente vai, você vai cavar a cova dele comigo? Não, eu observo. Pô, por que que você serve? Eu observo. Cara, que barulho é esse em cima? É o trike, que susto. Beleza, organizando minhas pastinhas. Beleza, mano. Tô pronto. Você tá pronto? Eu preciso de uma escada que eu tinha feito um monte aqui e não tô achando elas. Eu preciso do tubo. Tubo. Tigre? Tubo tubular. Tigre? Deca. Tem não. Só tigre. Rapaz, pior que também não tem a casa. Não tem. Não tem escada não, velho. Tem que fazer aqui. Beleza, cara, a gente tem 150 petróleos aqui, mano. Isso é bom, nem lembro o que a gente queria isso não, mas a gente tem. Pra fazer gasolina. E por que a gente queria gasolina? Opa, opa. Tô ouvindo. O que que se passa? Pra... Opa. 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 É isso aí. Tá certo? Tá certo. Tá certo. Esse manja. Pô, não tá não? É abstrato, né? Foi sem querer, cara. Pronto, cara. Tá feliz. Beleza. Agora? Falta vamos aqui, lá, cara. Cara. Olha só, o cara destruiu até aqui embaixo esse capeta, mano. Não sei como. Como assim? Não sei. Como assim? Ó, os armários estão intactos. Estão intactos, cara. Podemos ir? Podemos. A gente tem que encontrar aquele dragão de Komodo lá, sabe, tá ligado qual que é? Que é isso? Cadê? O que? Onde? Vem aqui. Ele tinha visto isso aqui? Isso aqui é o pernil, né? É. E esse pernil tava dentro de alguma coisa. Dentro do peru. Provavelmente não. Era um peru aqui? Não sei. Então, vamos cozinhar pra ver o que, que dá. Peraí. Dá frango frito, cara. Mas eu nunca tinha visto. Já tinha pô, antes? Eu fiz na sortinha, cara. Vamos. Ô, louco. Tinha, cara. Vambora, cara. Bora que a missão é longa. Vambora. E longe. Como que eu faço? Eu vou de quê? Qual que é o meu bicho voador? Grifão. Eu não sei se ele é macho, cara. Nem sei o que ele come. Vê aí, Mega Rock Dragon. Mega Dragon Rock. É isso aí. Mega Rock Dragon? É, acho que onde, é isso. Onde você quer que eu veja? Na enciclopédia? Não, qualquer coisa que tiver é o que ele come. A cable dele. Vamos lá. Mega Rock Dragons. Desce. Desce. Mega... Beco, pega aqui. Oi, onde? Cadê? Eu sei, cara, que era frango frito. Te falei que era frango frito. Mas eu tô te dando pra comemorar o Natal. Ah, mas já? Yeah. Mas esse vídeo aqui não vai sair no Natal, não. Mega Rock Dragon, Ghost Dragon Egg. Peguei, cara. Vambora. Partiu. Partiu, partiu. Vamos embora. Até breve. Ó, surgiu um buraco ali. Que buraco é esse? What the fuck?
Ah, ele tem caverna. Ah, a gente não deu uma Morelatops também, né? Tô lembrando disso agora. Falta uma Morelatopo. E os Mega Rock Dragon, geralmente, eles ficam nessa caverna também, além de ficar na parte de cima. Onde você tá? Eu venho pro deserto de sempre lá. Você manja do deserto de sempre? Manjo. Então, é ele mesmo. É ele mesmo. Eu vou entrar aqui no buraco aqui, só pra ver no buraco primeiro, cara. Não, mas não tem bicho aí. Caraca. Eu matei o Gino Selvagem, mas já era pra ter bicho, que já tem lá em casa. É, achei um Ciclopes aqui. E já tem bicho. Ué, mano. Tem poucos. Tem porcos. Tô vendo nenhum. Entre, ó. Mega Rock Dragon level 26, já comecei a achar aqui. Aonde? Na cave? Ou em cima? Numa caverna. Beleza, caverna não tem... Acabou a caverna. Pois é, ela não é uma caverna, ela é um... Uma cratera. Túnel. É uma cratera. Achei um 14. Eu acho que eu tô nessa mesma cratera que você. Então, acabei de sair, vou sair da minha que eu tô agora. Tem um 14 aqui. Beleza, level 26 tá ganhando. Por enquanto tá assim, cara. Ó, oh, tem uma mosca ali, escutei uma mosca. Pô, eu vou ter que... Não sei. Vou ter que não sei. O que que eu faço, cara? Não tem bicho. Não tem bicho! Eu quero achar uma caverna profunda, cara. Ui. É, necessito de uma caverna profunda. Tá, não achei nada. Galera, eu preciso de uma caverna. Eu preciso... Cadê aquele teleporte que leva pra um local legal? Vou tem um recado. Teleporte. Tem um teleporte aqui. Aquele sabe onde teleporte que leva pra outra. Sei, mas não é aquele lá, não. Tem um teleporte pra outro deserto aqui. Será que é essa daqui que você entrou? Eu não entrei ainda não, tô... Não, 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 teleporte não, caverna... Caverna que não é caverna. É, começou a spawnar uns bichos aqui, já tô vendo vários já. Tá, olha, o teleporte daqui... Ah. Eu vou entrar nele. Ah. É... 120 menos 466. Tá bom. Mais 120 menos 466, peraí. Mais 120. É. Aí tem um deserto aqui do lado do bambuzal. Eu procuro nesse daqui, tu procura nesse daí, a gente quer achar primeiro o chuchu. A gente vai ter que achar uma caverna, vai ter que entrar numa caverna, mas não tem caverna nesse daqui. Ô louco, achei um airdrop azul aqui. Chachei, chachei. Achei um 7 quadro aqui, cara. Tô quase ficando achei com esse, que a função dele é só um. É. É o suficiente, cara. Vem cá, vamos aqui. 74 mesmo? Vai. Tá, pera aí, deixa eu voltar. Volte. Ideias coordenadas, cara. Ah, coordenada do quê? De onde você tá? Eu me encontro dentro do buraco. Ui. Menos... Pera aí, deixa eu chegar lá onde tá o bicho. Menos 569, menos 974. Dentro do buraco. Menos 900? Menos 500 e menos 900. Oh, damn. Isso mesmo. Procede. Só não sei se ele é mágico. Acho que ele é mágico. Deixa eu botar um Magic Dirt aqui.
pra ver. Ele é... Que isso? Magic, balista, bolt. Que é balista? É tipo uma turret, balista. É tipo um crossbow. Ele tem 19 mil de torpor, que tragédia. Beleza, mens. Eu acho que achei a caverna que você tá. Eu tô atirando nele já. Ele tá bugado ali, olhando Jesus. Tô descendo bala nele. Tô vendo já. Eu não sei se eu vou ter dardo. Você tá descendo por onde? Que eu não te vejo. Eu sou pica. Ah, caraca, Rafa, vai demorar demais, não vou ter dardo não. Eu tenho 30. Tem mais em casa. Vamos jogar o que a gente tem, cara. É o que eu posso falar pra gente. Eu acho que é por isso que falou pra balista, mano. Quer que eu... Quer esses dardos que eu tô aqui, eu vou lá em casa pegar mais? Pode ir, cara, mas eu acho que não vai precisar, não. Usa os seus aí, os meus ainda tem 15 aqui. Ah, vai dar sim, cara. Tá ficando... Opa! Caiu o Minotauro aqui, vai cair. Eita, tá vindo! Eita! Ela é 84. É com você, cara. Beleza! É com você. Ele deve tá caindo, cara. Cuidado. Ou ele tá morrendo. Pô, tirou 200 de vida, velho. Não é possível. Tá não, morrendo não tá não. Ele tá com... 15 mil de falta torpor. Pouco, falta pouco. Falta poucos. Falta porco. Pô, bota a câmera em primeira aí, Zé. Isso, Zé. Errou! Colocar de dias. Cai, bicho! Ele não cai! Vai cair agora, no seu tiro, ó. Pei! E? Valeu o tiro do Rafa? Eu não, eu puxei a luneta pra ver. Vai, cara, joga as kibes. Joga as kibes. E galera, já volto. Vai demorar. Mas galera, tá quase domando. Como assim que você quer que ele pouse, cara? Fala comigo. Eu não quero que ele pouse, eu quero ficar em cima dele com ele no ar parado, igual era X, antes. Sobe e aperta X. Sobe. Aí ele vai parar. Aê! Tomou! Mas ele vai pra pousar, velho. Aí eu já não sei. Aí você pergunta no posto de piranga. Porque... Nossa, seu bicho tem 15 mil de vida. Eita! Meu Deus do céu, Berg. Sai daqui. Agora podemos cavar a nossa cratera lá, galera, para eliminarmos o nosso problemute. Ok. Falar nisso, qual que é o nome dele? É Rock Dragon mesmo, né? Bob. Bob? Não, pô. É o nome do bicho, cara. Mega Rock Dragon, né? É. Deixa eu só dar uma conferida aqui, galera, se a gente consegue fazer a cela. Acho que ele é mágico. Leva 70, a gente consegue, galera. Então, galera, é o seguinte, nosso vídeo vai ficando por aqui. Próximo vídeo a gente monta a cratera e dá uma upadinha nele. Ele não vai ser tão forte, não, porque esse bicho ele é mais pra farm, ele é utility. É, a gente então... vai fazer a caverna pro Behemoth quando spawnar morrer.
ele cair. Queda. Não vai morrer, não, mas ele vai cair lá. Então é isso aí, deixa o like pra escalar do Backlog lá. E galera, é o seguinte, já pode ir deixando sugestões de novas séries aí. É isso aí, valeu, falou e fui. Fui!